Essa pesquisa, ela partiu de uma pergunta inicial de o que teria acontecido com o sítio Belo Horizonte. Porque ao me deparar com a acervo fotográfico, que tem no arquivo da cidade de Belo Horizonte, várias fotos de córregos e da canalização desses rios me chamaram muita atenção, até porque eu não conhecia esses rios que passavam pela Avenida Afonso Pena, pela Rua Professor Moraes, pela Avenida Prudente Moraes. A pergunta foi o que motivou a canalização desses rios. A partir daí, algumas conclusões já foram tiradas. Por exemplo, que esses córregos, desde o início da cidade, eles sofreram com despejo direto de esgoto sem o menor tratamento. E eles foram sendo colocados pouco a pouco às margens da vida urbana. Principalmente porque as enchentes sempre foram um problema. Só que essas enchentes se agravariam a partir do final dos anos 40 e início dos anos 50. Principalmente da década de 60. Isso devido ao grande crescimento que a cidade passou nesse período. E esse crescimento provocou um pane no sistema de saneamento básico da cidade, que já era defasado desde a década de 30, inclusive o sistema de recolhimento de lixo. Então, o que acontecia? Cada chuva, esse lixo era levado pelas enxurradas de volta para os córregos, que eles ficavam ainda mais assoreados e aumentou a incidência de enchentes. Apesar desse grave problema sanitário, você teve um outro fator que pode ser central do projeto. Que a canalização desses córregos, ela aconteceu principalmente a partir de meados dos anos 50, devido a um projeto desenvolvimentista que colocou o automóvel e o asfalto como protagonista. Isso fica evidente nos relatórios de prefeitos, em discursos, que mostram que o grande objetivo dessa canalização, que era uma obra rápida, que podia ser feita em uma gestão, em alguns anos, era a ampliação da malha de asfalto para abrir caminho para o automóvel. O trânsito já era um problema de Belo Horizonte desde os anos 40. A partir desse projeto da cultura do asfalto, você teve o asfalto inclusive como elemento de embelezamento na cidade. Então, para abrir espaço para o automóvel, se escolheu a canalização, que era uma coisa rápida, que podia abrir uma rua com uma grande camada de asfalto e atendeu esse projeto desenvolvimentista que refletiu no cenário urbano da cidade. Eu sou Yuri Mesquita e estou no Imagens do Conhecimento.